Опять. Sobrecarregue as células de resfriamento. Isso vai desativar os canhões. Não ligo, comandante. Preciso de cobertura. Quando aquela célula de resfriamento estiver exposta, vou destruí-la. Isso vai desativar os canhões de vez. Entendi. Sobrecarregue as células de resfriamento. Isso vai desativar os canhões. Estou aqui, comandante. Preciso de cobertura. Quando aquela célula de resfriamento estiver exposta, vou destruí-la. Isso vai desativar os canhões de vez. Entendi. Inimigo com armas pesadas. Soldados inimigos! Comandante.
A célula está pronta, vamos destruí-la! Opa! Você está bem? Melhor que nunca. A segunda célula é toda sua, comandante. Droid, vai! Temos que atingir a célula de resfriamento. Temos que atingir a célula de resfriamento. É com você. Temos que atingir a célula de resfriamento. Hackei, por favor. Quando essa bomba explodir, observe e
mente como planejado. Ah, sim, claro. Ah, isso é parte do plano. Segure-se em algo! Droid, escudo! Vamos, droid! Thank you.
a ponte de controle que está me mobilizando. Senhor, minha ordem é proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataque a estação e proteja os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de Fondor. Também podemos soltar o suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataque a estação e proteja os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de Fondor. Também podemos soltar suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataque a estação e proteja os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de fundo. Também podemos soltar o suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia.
Proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataquem a estação e protejam os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de Fondor. Também podemos soltar o suporte. Destruirmos o braço de atraque. Isso vai cortar a fonte. Senhor, minha ordem é proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataquem a estação e protejam os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de fundo. Também podemos soltar o suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia.
Quais são nossas intenções, senhor? Mais do que nunca, o poder é o único caminho para a paz. O Almirante Vercel vai purificar a galáxia, comandante, para lembrar a eles quem está no controle. Comandante, caças vindo pra cá. Destruam aquelas naves!
satélites estão mais perto da segurança. Onde vamos ativar esses satélites, senhor? Pare de perder tempo com perguntas, comandante! Libere a minha nave!